Saudações netwebáticas, sejam bem-vindos aqui então ao meu canal do YouTube. Estamos aqui para mais uma atualização do Fortnite para a loja, então para o dia 30/12/2019. Portanto, o que é que nós temos aqui? Temos aqui o Stormtrooper, continua cá, 1500 V-Bucks. Temos aqui este conjunto de estilos dos Bao, do bolinho, digamos assim, que já está nos fecheiros do jogo desde a temporada 10, 9, ok. Portanto, há muito tempo já que estes bolos são para sair. Saíram agora, são 4 estilos, como vocês podem ver, 4 estilos diferentes. Eu não vou comprar porque não acho piada, mas pronto, é daquelas skins que fazem... São cómicas, não é? E pronto, mas... não gosto. A todo vapor, contra os oponentes, pronto, parte do conjunto, Manus Bao. Apresentar na temporada X, portanto, está fixe, mas não é aquela coisa que faz como bem. É! Há estilos diferentes, como vocês podem ver assim. É uma skin de 1500. Depois temos aqui a Supereta, que é uma picareta para a sopa, não é? Temos aqui a Tara, continua cá, esta linda skin de cabelo, não é moreno, que é um cabelo chocolate. Ela está suja, né? Mas pronto. Temos esta mochila. É a mochila que usei então com uma banana que foi meme e depois foi comida. Uma galeria de arte. Temos aqui a Takara. Continua cá. Takara. Takara está a 1500 V-Bucks. Mas pronto. Aqui esta mochila. A mestra dos chats. Serena Williams. Digamos assim. Continua cá também, portanto é uma skin que regressa então à loja. Temos aqui as estrelas, portanto este gesto. Depois temos este, saca só, observa e aprende. Temos também o Arraso, que é uma dança que eu tenho desde a primeira vez que saiu em Tempo Shop, portanto desde a temporada 9. Temos Maratona, que é uma música para o lobby, etc. Portanto, esta é a loja para o dia 30/12/2019 e temos então aqui as seguintes bolinhos, e Tyra, etc. Não se esqueça de usar o meu código NETWEB para terem mais oportunidades de eu fazer giveaways. Quem tiver um certo valor obtido, farei giveaway e pronto, a ajudar o canal, eu ajudo vocês a terem mais uma skin assim. Usando NETWEB, espero que esteja tudo bem com vocês. Daqui a 7 minutos estamos novamente em vídeo para... Bem, não me engano, é bué. Cansado, hoje estou cansado. Hoje posso dizer que estou cansado. Estou cansado mesmo. Mas pronto, daqui a 7 minutos voltamos a encontrar para mais um vídeo de uma atualização Fortnite. Arrasem!